tudo bom com vocês? Há um tempo eu venho num dilema aí de decidir o que que eu falo sobre empreendedorismo, sobre loja aqui no canal e se eu foco nisso, se eu foco mais na minha vida. Quando eu criei o canal, eu criei pra focar na minha vida, pra dar dicas do dia a dia, viagens que eu fosse fazer, coisas que eu comprasse pra minha casa e todas essas coisas, bem lifestyle mesmo. Mas no meio do percurso eu comecei a divulgar, não, eu comecei a compartilhar um pouquinho sobre a minha loja de roupa. Eu comecei a compartilhar um pouquinho disso com vocês porque também faz parte da minha vida. E eu percebi que todas as vezes que eu compartilho sobre a minha loja surgem dúvidas, vocês gostam, são os vídeos mais visualizados, tá. Então, o que que eu decidi? Decidi que a partir de quarta-feira de hoje, todas as quartas-feiras vão ter vídeos aqui no canal falando sobre empreendedorismo. Mas eu quero que esses vídeos sejam mais um bate-papo, assim, ó, vídeo sentadinho. Não vídeo, tipo, mostrando chegada de mercadoria ou a minha rotina na loja, porque isso daí pra mim se enquadra como o meu lifestyle. Então eu mostro isso qualquer outro dia da semana. Porém, vídeos conversando, assim como eu vou fazer hoje, eu quero que sejam sentadinhos. Eu não quero que essa introdução seja muito longa, eu só quero explicar pra vocês que a partir de quarta-feira agora vai ter vídeo. Eu não sei por quanto tempo isso vai durar, por quantas quartas-feiras vão ser, porque eu não sei muito o que falar sobre isso. Então eu vou pedir pra vocês deixarem aqui pra mim, por favor, sugestões de vídeo, tá? Vídeo que eu posso sentar e gravar assim pra vocês, como eu vou gravar agora falando sobre quanto eu compro de mercadoria. Pode ser que entre numa quarta-feira também vídeo mostrando mercadoria nova que chegou, minha rotina lá na loja, mas não é esse o foco. Eu quero que esse tipo de vídeo aconteça durante a semana, nos outros dias, e na quarta-feira seja só vídeo de bate-papo sobre empreendedorismo mesmo. Entra também nessa questão, pergunta sobre a loja, inclusive eu já tenho algumas aqui que eu dei print, mas eu sei que surgem novas perguntas sempre, então podem deixar, por favor, perguntas aqui, que aí eu vou separar entre vídeo de pergunta e vídeo falando sobre empreendedorismo e vou mesclando isso nas quartas-feiras. Tá bom, né? Chega de enrolação, falei demais, vamos falar sobre o assunto que eu vim falar aqui, que tá aí no título do vídeo, que é como eu separo quanto eu compro de mercadoria todas as vezes que eu vou pra São Paulo, como é que eu faço esse tipo de conta. Vamos lá, uma breve história. Quando eu comecei, eu não tinha dinheiro, praticamente zero. E aí eu meio que deixava a mercadoria praticamente em último plano. Por quê? Porque a mercadoria, ela não era, digamos que eu não tinha um boleto, né, pra pagar. Vamos dar um exemplo. O aluguel da loja eu preciso pagar, senão eu sou expulsa, né, e eu vou ficar devendo e isso vai gerar uma bola de neve. Qualquer coisa, gente, cartão de crédito, água, luz, telefone, todo esse tipo de coisa a gente sabe que se a gente não paga, eles cortam, suja o nosso nome, babá. Mercadoria não, porque eu nunca comprei mercadoria no boleto. A maioria das confecções de São Paulo, lá do Brás, só vendem no cash, não à vista. Então eu meio que não tinha uma, digamos assim, que na minha mente eu pensava, a última coisa que vai sujar o meu nome vai ser eu não comprar mercadoria. Só que aí eu me enganava, gente, por quê? Porque O que eu tô explicando? O pouco dinheiro que eu tinha, eu acabava priorizando pagar essas outras contas. Aluguel, telefone, comer e todas essas coisas, né? Só que eu me enganei, né? Eu fiz totalmente errado, porque se não tem mercadoria, não vende. Isso é um fato, gente. Não adianta, não tem pra onde fugir. Se não tiver opção, se não tiver mercadoria, não vai vender. E aí, quando a gente acha que a gente tá agindo pelo lugar certo, que é priorizando as outras contas, a gente tá errando. Porque é muito melhor priorizar a mercadoria e fazer ela virar, fazer, né, girar dinheiro, do que você ficar ali com os poucos centavos que você tem e sem vender. Tá? Então lá no começo eu fazia errado, eu pegava todo o dinheiro que eu fazia, eu priorizava as contas, e isso foi deixando a minha loja cada vez mais vazia, cada vez mais vazia, cada vez mais vazia. Eu tive a sorte, digamos assim, de ter um dinheiro que veio pra mim quando a gente se desfez de nossa outra loja. Pra quem não sabe, eu vou deixar contando nossa história aqui. A gente tinha duas lojas, eu vou deixar aqui e no card de informações contando nossa história. E lá vocês vão ver que a gente tinha outra loja. E quando a gente vendeu essa loja, veio um dinheirinho pra gente, foi esse dinheiro que salvou a loja de roupa que a gente tem hoje. Mas se você aí não vai ter de onde vir dinheiro pra salvar, não faça como eu, não priorize somente as contas. Pague separe também o dinheiro pra mercadoria. E aí que eu vim dizer pra vocês um método, que eu nem sei se é correto, que eu criei pra, digamos assim, não deixar faltar dinheiro pra comprar mercadoria, tá? Então, o que que eu comecei a fazer? Não sei se tá correto, como eu disse, né, não estudei isso, foi algo que deu certo pra mim, e aí pode dar certo pra vocês, mas se você faz de outra maneira, comenta aqui embaixo, vamos papear e trocar ideias, né, trocar figurinhas. Esse vídeo já tem 5 minutos, vamos lá que tá muito longo. Eu faço assim, vou dar um exemplo. Por exemplo,
Hoje, dia... não sei nem que dia é hoje que eu tô gravando. Hoje, dia 22 de fevereiro, eu vendi na loja 300 reais, tá? É um exemplo. Vendi 300 reais. Desses 300 reais, o quanto eu preciso pra comprar a mesma mercadoria? Então, vamos lá. Digamos que cada peça que eu vendi por 30 me custou 15, por exemplo. Então, 300 reais eu vendi 10 peças de 30 reais. Cada uma me custou 15, então pra mim comprar as mesmas 15 peças, eu teria que desembolsar 150 reais, correto? Então, vendi 300, desembolso 150. Os outros 150 que sobra é o lucro. Não é lucro, porque a gente sabe que não é lucro. A gente sabe que dali tem que sair dinheiro pra pagar tudo. E bababá, bababá. Tem taxa de cartão, se foi passado no cartão de crédito ou no de débito. Então, os outros 150 reais que sobra, normalmente nem é 150, né? Porque já teve desconto do cartão. Mas os 150 da mercadoria tem que estar separado. E eu faço isso, gente, todos os dias. Então eu tenho um caderninho, uma folhinha, que eu vou anotando. Por exemplo, hoje, dia 22, eu tenho que comprar novamente 150 de mercadoria. Amanhã eu vendi, sei lá, 600 reais. Então foi 300 reais, 250, não sei, dependendo do quanto você coloca de margem de lucro na sua peça. Então eu vou lá, olho, e claro, varia de peça para peça também. Eu vou lá, olho e falo, 600 reais, eu tenho que comprar 300. Então 300 é pra mercadoria. E aí eu vou pro Brás normalmente uma vez por semana, a cada 15 dias, a cada 10 dias, depende de como tá o movimento do mês. E quando chega o dia de ir pro Brás, eu vou lá, faço as contas, vejo quanto eu tenho que comprar e levo esse dinheiro. Então eu raramente compro errado, e raramente compro a mais ou a menos. Isso me ajudou muito, porque antigamente eu fazia meio que no olho. Eu pensava assim, toda vez que eu for no Brás eu tenho que levar, um exemplo, tá? Nem lembro mais, mas tipo, toda vez que eu for no Brás eu tenho que levar 1.000 reais. Se eu for no Brás só em duas vezes no mês, tipo a cada 15 dias, eu tenho que levar 2.000 reais um dia, 2 no outro. Um exemplo, 1.500, 1.500. Era mais ou menos isso que eu colocava. E às vezes nem tinha vendido essa quantidade de dinheiro em peça e eu levava. Ou o contrário, ou às vezes eu precisava levar 1.000, 1.500 reais e eu levava 500, porque eu tinha usado o dinheiro pra outra coisa. Então, recapitulando, esse é o jeito que eu faço, tá? É diário, a separação de dinheiro é diária pra mim. Então, hoje é 100 reais. 100 reais separadinho ali. Amanhã é 300 reais, 300 reais separadinho ali. Amanhã é 50 reais, 50 reais separadinho ali. Porque no dia de ir pro Brás, eu já tô com o dinheiro na mão, tudo separadinho. A única coisa que eu pego fora disso, além, é o dinheiro que eu gasto pra ir até lá. Que eu gasto em média 120, 150 reais todas as vezes que eu vou. Mas aí varia muito de onde você tá indo, como você vai, onde você mora e todas essas coisas. Mas esse é o meu método que eu uso, tá? Muita gente me pergunta, Andressa, como que você sabe o quanto que você tem que comprar de mercadoria novamente? E é isso, tá? Então, se eu sei que na semana, por exemplo, eu vendi 1.000 reais e eu coloco vezes 2, né, digamos assim, na mercadoria, eu sei que 500 reais eu tenho que comprar novamente. Então, se eu vendi 1.500 é pra comprar, os outros 500 é pra pagar todo o resto. Que aí vai muito de pessoa pra pessoa. Não é 100% de certeza que fazendo isso nunca mais vai faltar dinheiro pra você, porque afinal pode ser que você separe, né, e o que sobrou ali seja pouco pra pagar aluguel, pra pagar todo o resto de coisa. Pode ser que seja. É meio complicado eu falar aqui que, tipo, priorize as compras, mas priorizem as compras, tá? Nem que você tenha que diminuir aí, eu tinha que levar 1.000 reais, eu vou levar 900, sabe? Mas assim, evita de fazer esse tipo de coisa, porque se você não tiver mercadoria pra vender, não vende. Eu sou testemunha disso, que quando eu comecei lá atrás, eu tinha tipo 15, 10 peças na Arara, e muita gente entrava na loja e falava, só tem isso aqui, você tá fechando? Eu falava, não. Aí a pessoa olhava pra mim e falava, obrigada, não vou querer. Porque o pessoal gosta de volume, as pessoas gostam de opção. As pessoas gostam de entrar e olhar a Arara cheia, caindo assim, ó. Eu sei que pra quem tá começando vai olhar pra mim e falar, nossa, Andressa, eu tô lascada, né, porque eu não tenho isso. Calma, vai dar certo, deu certo comigo, eu tinha 15 peças lá. Hoje na mesma Arara eu tenho 50, 60 blusas, né, que é a Arara de blusas. Então assim, ó, vai dar certo, calma, respira que vai dar certo. Mas eu tô passando a minha experiência pra vocês não errarem. Priorize sempre a reposição de mercadorias. E se por acaso... por isso que tem que tomar um pouco de cuidado também. A gente pode falar sobre precificação em outro vídeo, mas tem que tomar um pouco de cuidado com esse negócio de jogar vezes 2 só na mercadoria, sabe? Eu comprei por 10, eu vou vender por 20. Porque uma hora que você precisa fazer, por exemplo, uma promoção, uma liquidação pra girar dinheiro, porque você tá com pouco dinheiro pra pagar suas contas, você vai vender isso por quanto? Você já vende por 20, você vai vender por quanto? Por 15?
E aí você vai ficar com o quê? Com 5 reais de lucro? E aí esses 5 reais tem que descontar a taxa de cartão ainda? Não dá, né? No fim, não vai dar certo. Então toma um pouco cuidado com esse negócio de só vezes 2. Pense bem, faça as tuas contas, porque normalmente não dá muito certo, tá? Mas isso daí é assunto para outro vídeo. E aquela tecla que eu bato todas as vezes que eu venho nesse canal é: tenha um fundo de caixa, nem que seja pouco, nem que ele te sustente aí só por um mês, porque os economistas dizem que tem que ser de 6 meses a 1 ano, né? Quando vender uma franquia pra alguém, a franquia exige que você tenha um capital de giro de 1 ano no mínimo. A gente sabe que não é assim que acontece, eu mesma não tenho capital de giro pra 1 ano, quem dera. Mas tem aí ao menos pra 1, 2 meses pra sustentar, porque nos meses difíceis você não vai precisar deixar de comprar mercadoria, você vai ter de onde tirar pra pagar as contas. Eu acho que deu pra entender, né? E se vocês querem saber como eu fazia lá no começo, quando eu não tinha dinheiro, como eu falei, eu deixava a mercadoria pra trás, foi um erro, mas eu acabava cortando qualquer coisa, qualquer comida fora, qualquer coisa, eu cortava tudo isso, qualquer passeio, qualquer coisa. E eu deixava pra pagar por último, que é errado também, mas eu deixava pra pagar por último contas de consumo. De telefone e de luz, são as únicas que eu tenho, que a água não tinha. Telefone e de luz eu deixava por último, porque eles demoram alguns meses, um mês, não sei, pra cortar, não sei quanto tempo. Eu nunca chegou a cortar, graças a Deus. E os juros é menor do que cartão de crédito, do que o aluguel, do que todas essas coisas. Então eu meio que ia ali na lista e via a conta que ia me gerar menos prejuízo se eu atrasasse, que os juros ia ser menor e que meu nome não ia pro SPC, pro Serasa rapidamente. Tá? É isso, gente. Por favor, se ficou dúvida, deixa aqui, porque aí já entra no vídeo de perguntas. Então, qualquer dúvida relacionada a isso, tá aqui. Eu vou responder nos próximos vídeos de pergunta. E muito obrigada por assistir. Espero muito que vocês tenham gostado desse novo quadro aqui no canal. Não esquece, toda quarta-feira, ao meio-dia, vídeo sobre empreendedorismo desse canal. Eu tô muito feliz, porque faz muito tempo que eu queria colocar isso... queria colocar esse projeto, né, em ação, e ele tá aí, tá lançado, e eu conto muito com a ajuda de vocês para que a gente tenha vídeo todos os dias pelo ano de 2020 inteiro, todas as quartas, tá bom? Falei demais, desculpa. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!